Nunca repita isso na sua casa, tá me ouvindo? Fogo queima, não faz. Mas como você não sou eu, vou lá repetir pra você não precisar fazer. Começa quebrando aqui em cima um pouquinho o ovo, pra poder conseguir colocar toda a clara pra fora e ficar só a gema amarelinha. Bem aqui, ó. Pega essas caixas de fósforo e enrola com durex. Agora, para provar que você assistiu até aqui sem pular nada e você gosta desse tipo de conteúdo, salve o vídeo e comente ovo. Vamos lá, ó. Começa colocando o ovo aqui em cima, bem equilibradinho, ó, pra ele poder não cair. E agora é só acender. Vamos lá, ó. Vamos ver. Senhor. Meu Deus. E esse aqui foi o resultado, ó. Continuou o ovo cru do mesmo jeito. Esse vídeo é totalmente uma mentira, viu?